Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Pessoal, deixa eu fazer um relato para vocês nesse vídeo de uma situação que aconteceu aqui, que na verdade que está acontecendo na questão da bigamia, tá certo? Isso aí vai mais para um aviso, para deixar vocês alerta e que vocês entendam que é muito importante a análise e a visão diária do criador, tá certo? Primeiramente, meu povo, para quem ainda não me conhece, me chamo Luiz Neto. Sou criador e proprietário do Canário Recife, pessoal. Aqui, procuramos desenvolver conteúdos voltados para a criação de canário, pensando, claro, em melhorar cada vez mais aí o seu manejo, tá certo? Se a gente tiver algum conteúdo que pode ajudar você aqui, a gente faz questão de mostrar para vocês. Então, é o seguinte, pessoal. Vamos lá, vamos ao tempo desse vídeo. Essa gaiola é uma gaiola de bigamia, tá certo? Na verdade, pode ser até trigamia, ou seja, são três compartimentos. Compartimento 1, compartimento 2 e compartimento 3. Normalmente, o que é que eu utilizo? Eu utilizo dois compartimentos. Eu coloco um macho, normalmente, nessa situação. Coloco uma fêmea com ninho aqui e outra fêmea com ninho aqui. Mais ou menos como está aqui essa situação, tá vendo? Então, a parte do meio serve para dividir o macho, ou seja, o macho fica com essa fêmea, começa a fazer a acoplação, ela começa a chocar, eu já pego o macho, passo para essa outra fêmea, ou seja, eu fico transportando uma grade divisória de um lado para o outro, ou seja, assim é uma bigamia. Então, desse jeito foi feito aqui. O que é que aconteceu? As duas fêmeas começaram a chocar e nasceram os filhotes. Filhotes de tempos distintos. Esses filhotes aqui nasceram primeiro e aqui dois filhotes nasceram primeiro com o macho no meio. Isso aqui é uma fêmea, tá, pessoal? Só que o que é que aconteceu? Se vocês notarem, esses filhotes aqui já estão grandinhos e o outro tá lá no ninho, ele tá, digamos que ele tá numa média de 17, 16 dias de vida. O que é que aconteceu? Até então, pessoal, esse ninho estava distribuído aqui, tá certo? A grade divisória, eu não tava com a grade, eu tava sem a grade, eu só tinha essa grade aqui tava sem grade e esse ninho vinha para cá, ou seja, esses dois compartimentos aqui estavam livres para a fêmea e o filhote ficarem se locomovendo. Só que o que é que aconteceu? Vejam como a natureza é. Esses dois filhotes aqui estavam muito nessa grade aqui e o que é que tava acontecendo? Essa fêmea estava alimentando esses dois filhotes e praticamente parou de alimentar tanto esse filhote, o filhote dela, como o outro que eu já coloquei aqui em cima. Esse carequinho aqui, ó. Então, o que é que aconteceu? A fêmea começou, essa fêmea aqui começou a alimentar os filhotes dessa fêmea, tá certo? As duas fêmeas passaram a alimentar esse filhote e essa fêmea aqui esqueceu dos filhotes dela, porque estava a grade divisória somente separando uma mãe dos filhotes. Então, o que é que eu precisei fazer? Eu precisei inverter. Eu coloquei o ninho para cá para deixar a fêmea ou fazendo ninho ou fazendo processo de postura. Acredito eu que ela não vai fazer postura, que aqui está sem macho, tá certo? Passei o ninho para cá, coloquei a grade divisória aqui e deixei os filhotes aqui. Por quê? Para a verdadeira mãe alimentar os filhotes e essa fêmea só se concentrar nos filhotes dela. Um desses filhotes ficou tão debilitado que eu tive que passar para essa gaiola e automaticamente a fêmea começou a tratar do filhote e ainda bem, teoricamente, não vou perder esse filhote. Então, pessoal, o que é que eu quero dizer a vocês? A gente precisa estar ligado, porque se eu não tivesse prestado atenção, os filhotes dessa fêmea, aquele que está lá no ninho e o outro, iria morrer. Por quê? A fêmea tinha parado de alimentar. Eu já prestei atenção, a fêmea voltou a alimentar esse filhote depois que eu passei os filhotes para o outro lado, tá certo? E essa mãe está alimentando esses filhotes normalmente. Na verdade, esses filhotes já começaram a beliscar a comida só. Então, assim, o X da questão é, quando isso acontecer, pessoal, você tem que estar ligado para não perder o filhote. Esses filhotes iriam morrer por doença, alguma coisa? Não, eles iriam morrer unicamente porque a mãe parou de alimentar. Aí caberia ao criador começar a fornecer papinha ou fazer alguma outra situação. Nessa situação aqui, eu estou vendo que a mãe voltou a alimentar esse filhote e esse outro aqui, como ele estava muito debilitado, eu coloquei ele aqui em cima, porque eu já vi que a mãe está tratando e aceitou numa boa. Tá certo? Então, pessoal, fica a dica aí, tá bom? Bigamia é muito bom, mas a gente precisa estar ligado,
tá certo? Se o macho tivesse na gaiola, talvez poderia ser mais fácil, porque o macho iria ajudar a alimentar os filhotes, tá certo? Deixa eu colocar lá para vocês verem, ó. A fêmea pegou o ninho, já ela vai lá e vai alimentar o filhote. Como tá dizendo, se eu tivesse o macho na gaiola, seria mais fácil, porque o macho também iria alimentar os filhotes. Tá certo? Então fica a dica, pessoal, para vocês estarem ligados aí, para não perder filhote por bobeira ou por um certo descuido do criador. Tá certo, pessoal? Vamos dar uma olhada para ver se a fêmea vai. Queria pegar o momento da fêmea alimentando o filhote. Mas enfim, já tá alimentando, eu já vi. Tá certo, meu povo? Então, agradeço de coração se vocês continuaram aqui conosco nesse vídeo até o final. Se você gostou, não esquece, deixa o like, pois é muito importante para o canal. Forte abraço, meu povo. Fiquem com Deus.